Nothing more for you. A 7ª edição do Festival de Inverno de Chapada dos Guimarães. Essas duas feras, Cleiton Sete e William, o maior violinista que tem no estado de Mato Grosso. Cleiton, eu falei prometido de entrevistar depois, você também está fazendo aqui quase semanalmente o Festival de Inverno, né? É, eu fiz a abertura do show, né, de Barão Vermelho e Titãs, né, que foi ontem, sábado. E mais uma vez estou aqui, né, neste grande festival, que é, na verdade, um dos maiores festivais do Centro-Oeste, né, que é o Festival de Inverno. Daqui a pouco nós vamos falar de sua festa, vai ter sua festa na Lomboré daqui um dia. Vamos falar dela daqui a pouco. William, queria que você contasse a sua história com o 14 Bis. Sim, eu sou cuiabano, nascido aqui, e eu mudei para Belo Horizonte em 95, fui estudar violino, e eu tive o privilégio de, 2 anos depois, já começar a fazer turnê com o Flávio Venturini. E aí o Flávio foi do 14 Bis, e aí que o 14 Bis estava com um disco chamado Bis Acústico, e chamou um quarteto, e eu fui convidado para fazer uma turnê com ele durante 3 anos, gravei CD com ele, 2 CDs, e o 14 Bis Boca Livre no Rio de Janeiro, e uma participação numa faixa no CD Outros Planos. Então eu tenho uma história com o Clube da Esquina, fiz Beto Guedes, fiz Loborges, mas o 14 a gente tem uma história maior por causa das gravações e de amizade de muitos anos de turnês, muita coisa para contar. Que bacana, é a história do cuiabano com o 14 Bis, é uma lenda também. Só para fechar, falar da mal, como é que você administra, gerencia, você tem que de vez em quando mandar um combo para João de Oliveira lá. Ué, mas o João tá sempre lá, né? Eu amo, eu gosto. É, o João tá muito bem-vindo, inclusive um cara bacana que a gente gosta muito, o Malco gosta muito de recebê-lo. Essa lenda aqui. Mas o Malco tá lá, nós somos o Cleiton, grande DJ que toca sempre lá, temos sempre umas propostas de festas novas. Então é bem interessante vocês começarem a seguir e ver a página do Malco para ver que tem umas festas diferenciadas lá que a gente faz. Então tá bacana, tá, é a única casa de rock no estado, infelizmente, mas é que mantém viva esse estilo tão querido por muita gente. Verdade. Só acessar aí na rede social Malcolm Pub, Cuiabá. Quem que você é de sua festa? Vai sair ou não vai sair? O povo lá, Valtinho falou, João, acho que esse ano não vai fazer. Falei, não, como que não vai fazer? Tem que ganhar o jabazinho, Valtinho, tem que fazer. Com certeza. Bom, João, dia 6 de setembro vai ser uma véspera de feriado. Bem aí, amigo. Bem aí, né? Vai ser uma festa diferente em comemoração ao meu aniversário. Meu aniversário é em agosto, né? Mas aí, atendendo o Valtinho, Cleito, não. Olha, a agenda tá assim assado. Vamos fazer o seguinte, vamos comemorar o seu aniversário no dia 6 de setembro, sexta-feira, lá no Lua Morena. E aí, bora? Bora, combinado. E aí a gente vai fazer o Mega Flashback da Independência. O Mega Flashback da Independência é... Vai ser tudo junto. Isso, o Mega Flashback da Independência vai ser em comemoração ao meu aniversário. E o flashback que eu faço, acho que já todo mundo já sabe, é um flashback bem diferente. Só que nesse aqui, pessoal, vocês não podem faltar, porque vai ter... Vai ter novidade? Vai ter novidade. Ó, o flashback. Eu uso falando que vai ter novidade no dele também. Não, o meu vai ter novidade pela questão do meu set. Vou estar fazendo um long set, né? E canções que eu ainda... Não é que não tive coragem, mas assim, não tive a oportunidade de colocar essas canções na pista do Lua Morena, e vai ser pela primeira vez. E são canções dos anos 70, 80, 90, são algumas coisas nacionais que muitos acho que nem lembram. DJs deixam muito de tocar. E eu abracei muito essa ideia do brega, né? Essa coisa do rádio, da TV, Clube do Bolinha, programa do Chacrinha. Então eu trouxe essa questão dessas canções que tocavam no rádio, nesses programas de TV, na época da minha mãe, do meu avô, da minha avó, bisavó, pra mexer com a memória afetiva do público na pista. Só que aí eu vou trazer outras canções que eu vou estar estreando na pista de dança. É o dia 6 de setembro. Dia 6 de setembro. Uma semana antes do sábado, vamos lá no programa ao vivo, Variedade, pra gente poder divulgar. Fechou. Mas eu só vou fazer um pedido pra você, se puder, né? Se não puder... Ah. Eu gostaria que você levasse o vinil pra tocar. Boa. Olha só. Pode levar as não.
Fechado, João. Fechado. Fechado. Depois eu vou contar isso. Que não pode falar desse negócio, mas não. Olha, eu vou. No programa eu vou falar o porquê. Mas assim, vou estar levando lá meus vinil, tenho muita coisa. Mas tudo. Mas vou levar. Mas tudo é com o que eu toco. Né? Os anos 70, 80, nacional, né? Não batistaca. Exatamente. Batistaca. Cleiton 7 não toca. Já deu uma lapadinha em alguém aí, não sei quem que é, Batistaca. Ele, deixa sua mensagem pra galera que tá assistindo o programa Variedade em Casa, em todo o estado do Mato Grosso. Galera, obrigado. Prazer estar sempre com o João, esse programa maravilhoso, que sempre tá apoiando os artistas locais. E é isso. Obrigado, 14 Bis, uma história que eu revivi. Cleiton 7, essa lenda. Parabéns pelo programa, João. Espero que esteja junto sempre. Tamo junto. 21 anos do programa Variedade. Deixa a mensagem aí, meu amigo. Com certeza. Então, João, mais uma vez é uma honra estar participando, né, do seu programa. E sempre já a figurinha carimbada no programa do João de Oliveira. E aqui no Festival de Inverno foi um sucesso, né? Como vocês puderam conferir aí. E dia 6 de setembro, uma semana antes, vou estar ao vivo no programa Variedade. Tocando no vinil. Ele e Cleiton 7 aqui, Festival de Inverno. Pra você. E eu continuo aqui, 37ª edição do Festival de Inverno, Chapados Guimarães. Cidade maravilhosa. Também ao lado do meu amigo Lade, da Lade Som e Iluminação. O melhor produto de qualidade é com a Lade. Não atende só Cuiabá, Mato Grosso, atende o Brasil. Chamou a filha dele também para participar aqui na entrevista. Lade, parabéns, som de qualidade. E você praticamente é um cara do Brasil hoje, a sua empresa, né, Lade? Ô, João, tudo bem? Olá, como vão? Seguinte, eu falo assim, João, que há uns 15 anos atrás vinha empresa de São Paulo, de Goiânia, de Brasília, Campo Grande para fazer som, festival de inverno em Chapada. E hoje não mais. E a Lade Som, ela vai para outros estados, nos estados dele, fazendo o que eles faziam antigamente com a gente aqui. Que bacana, hein? Isso é um valor nosso, um valor matogrossense, que nós temos e levamos com muito prazer e com muita honra. E a minha filha Roberta, a vice-diretora da empresa, sempre me acompanhando e aprendendo aí junto com o pai. Você também, desde pequenininha, né, Roberta? Você já aprendeu a trabalhar nesse meio com seu pai e hoje você está preparadíssima para encarar o mercado e colocar o produto lá de som e luz em qualquer lugar do Brasil. Cresci acompanhando os eventos. Sempre conto a mesma história, né? O pai levava um colchãozinho e na época que ele ainda operava o PA, ele colocava assim embaixo da mesa de PA, a gente ficava lá e ele ficava operando. Então, desde sempre, nós estamos juntos. Então é para você ver uma coisa, né? A vida é assim. Quando a pessoa tá no áudio, fala assim, ah, pô, o cara tá ganhando dinheiro, o cara tá... Mas ninguém sabe os perrengues que o cara passou. Eu acompanhei uma partezinha do começo da Lade Produções. Por isso que eu valorizo tudo que ele faz, que a família dele faz, com as pessoas que ele emprega na Lade Produções, na Lade Som e Luz. Então, parabéns, Lade. A sua história de vida, a sua história de trabalho, ela realmente é fantástica. Parabéns, meu amigo. Muito obrigado, meu querido. Parabéns pelo seu programa também, pelas pessoas que estão assistindo. Uma empresa de 41 anos de história, de noite, não é fácil segurar. Mas estamos aqui firmes e fortes. Nada na vida acontece por acaso e nada substitui o trabalho. Exemplo aqui, ó. Era pequenininha, dormia no chão vendo o pai trabalhar. Hoje está aqui administrando essa empresa maravilhosa, lá de Som e Luz. Para você, tamo junto. Um abraço. E eu continuo aqui. Ô, prefeitão. Ah, vai lá tirar foto. Depois vem o prefeito e a dona Hélia aqui para a gente bater um papo. A realização da 37ª edição do Festival de Inverno de Chapados e Guimarães é da empresa do meu amigo Júnior Brasa, que, por sinal, está fazendo um trabalho maravilhoso já desde o ano passado, né, Brasa? Que você, desde 2022, que você está com esse projeto e faz o festival maravilhoso e dando uma nova cara, né, para o Festival de Inverno. Parabéns, esse ano está maravilhoso. Sim, a proposta, desde quando o prefeito Osmar convidou a Gênios, foi para repaginar o Festival de Inverno, e aí é um processo que começou em 2022, evoluiu em 2023 e agora nós chegamos num nível muito melhor de entrega do evento, tanto do line-up, dos shows, quanto da qualidade do conforto do evento, a qualidade técnica, a capacidade de público aumentou, hoje comporta 50 mil pessoas. Então, assim, a Chapada está evoluindo muito. Quem está vindo aqui está entendendo que Chapada é realmente, tem a vocação para os grandes eventos de Mato Grosso. E não para por aí, né? Você podia falar dos eventos que vão ocorrer até o final do ano, que tem uma programação ainda extensa até o Réveillon, né? Meu amigo Júnior, fala aí.
todos os meses tem evento de nível nacional ou internacional em Chapada. Agora, julho e agosto, Festival de Inverno. Setembro, Festival de Cerveja. São 10 fábricas de cerveja artesanal que vêm para cá. Vai tocar aqui Renato Teixeira na sexta e Samuel Rosa no sábado. Final de semana de 7 de setembro. Aí nós vamos ter em outubro o Festival Disco, com 3 bandas internacionais de flashback. Vai ser uma coisa inédita em Chapada. E vai ser um formato totalmente diferente. É um público também, né, que não tem opção hoje em Cuiabá, na região. Aí, novembro, nós vamos ter um festival de blues, também com bandas internacionais de blues vindo para Chapada. É um evento também, já teve 2 aqui, que a gente agora está assumindo junto com a prefeitura. E é incrível, eu fiquei apaixonado por esse evento. Eu acho que vamos ter também um público. Você vê que cada hora a gente atinge um tipo de público diferente. E aí, em dezembro, nós temos a decoração de Natal, que vai ser melhor do que foi a do ano passado. E temos o Réveillon, que também vão ter aí pelo menos umas 4-5 bandas nacionais. Bacana, hein, Júnior Brasil? Quero te parabenizar pelo trabalho, pela entrega que você faz com a sua empresa. E eu tenho certeza que todo o evento vai ser um sucesso. E outra coisa bacana que tem que falar, né, Brasil? Pelo momento difícil que o comércio de Chapada está passando, devido ao problema do Portão do Inferno, isso fomenta o comércio local e dá uma oxigenada também para os comerciantes. Sim, não, a proposta do festival, de todos esses eventos, é justamente para fomentar o comércio, a rede hoteleira, as pousadas, quem investe em casa aqui para veraneio, que aluga, os restaurantes, ou seja, o objetivo do prefeito Osmar é justamente fazer oxigenar a economia de Chapada. Parabéns para você, meu amigo. Obrigado. Sucesso, tamo junto. Júnior Brasa, da Gênios Publicidade. Para você.